Continuando aqui na cidade de Água Boa, ao meu lado está o senhor Germano Zandonar, vice-presidente da comissão organizadora da 23ª Expovale. Qual é a expectativa para essa reta final, já se aproximando aí do início da Expovale? Ela está muito boa, nós estamos ultimando os últimos detalhes, né, para que a festa alcance o sucesso que ela merece. E esperamos que o povo compareça, porque nós estamos fazendo um grande esforço para o nosso povo ter o que ele estava querendo ter, né? Grandes shows, grande exposição. Então nós não estamos deixando de medir esforços para que isso aconteça. O senhor, como ex-prefeito de Água Boa, como secretário que já participou de várias administrações e componente da comissão organizadora da festa há tantos anos, tem uma experiência muito grande em relação à importância desta festa para toda a região aqui. Exatamente. Nós não podemos falar que nós somos os melhores, né? Nós procuramos ser os melhores, fazer as nossas festas... Que elas se despontem, que elas deem orgulho ao povo do Vale do Araguaia, ao povo do Mato Grosso, especialmente ao nosso povo, né? Então nós temos feito festas para a comunidade, né? Para a comunidade ela saia satisfeita por ela ter, como são poucas festas nossas aqui na Água Boa, que esta festa seja uma festa marcante. E que marque, inclusive, e continue marcando aquelas pessoas que nos visitam, como o povo irmão nosso de Nova Chavantina, que sempre nos prestigiou, porque eu considero Chavantina e Água Boa duas cidades irmãs. Pela proximidade e pelas pessoas que aqui moram, que a maioria, se nós formos falar, é de Nova Chavantina, por isso que nós estamos fazendo essa festa, contando também com Canarana, Nova Nazaré, Campinápolis, né, Novo São Joaquim, Barra, mas especialmente Chavantina. Seu Germano, é bom que se diga também que a festa é uma oportunidade de realizar grandes negócios. Exatamente, nós temos a exposição comercial, ela tem sido forte da nossa exposição dentro do agronegócio do estado do Mato Grosso. Ela é um orgulho e os expositores estão de novamente esse ano comparecendo em março. Ok, muito obrigado pela entrevista e mais uma vez sucesso. Obrigado a vocês aqui pela presença, né? Obrigado ao povo de Nova Chavantina e estamos convidando o povo de Nova Chavantina. Compareça aqui visitar os irmãos de Água Boa. Ok, muito obrigado. Eu acabei de conversar com o senhor Germano Luiz Zandonar, vice-presidente da comissão organizadora da 23ª Expovale, aqui da cidade de Água Boa, com imagens de Lucélia Rodrigues, Ney Wellington para o Alô Chavantina.